Então, pessoal, hoje eu acordei com uma ideia aqui de como travar aqui a placa quando a gente for fresar com aquele dispositivo lá. Então, o que que eu estou fazendo aqui, ó? Eu fiz esse. Peguei esse taruguinho aqui, tá vendo? Coloquei uma rosca M10 aqui, né? Que eu vou prender aqui no aonde no parafuso onde prende a tampa das engrenagens, né? Isso aqui vai preso lá. Aqui eu vou soldar uma barra, né? Que vai ser soldado atrás dessa peça. Essa peça ela vai ter esse furo que eu vou passar um parafuso M10 aqui, e aqui na frente vai ter um cone. A porca do parafuso M10 também vai ter um cone. Então eu vou cortar isso aqui e vai funcionar como ele vai travar dentro da árvore do torno, né? Então, como ele vai estar preso aqui na chapa da estrutura do torno e travado lá, eu creio que ele não vai mexer. Pelo menos o suficiente para a gente conseguir fresar sem que haja a movimentação aqui ou alguma trepidação, né? Então, depois que estiver pronto, aí eu vou mostrar para vocês. Beleza? Então, vamos lá. Vamos continuar aqui. Aí, pessoal, acabei de soldar, ó. Aqui é onde tem o M10 que vai preso na tampa lá. E aqui vai dentro do eixo árvore. Vendo, ó, cortei aqui. É como se fosse uma pinça ao contrário, né? Ele vai travar lá dentro do furo. Essa porca aqui tem um cone. Só vou dar um quebrar aqui umas pontinhas aqui, ó, só para dar uma estética, né? Soldei agora, tá quente, né? Aí depois eu vou montar lá e eu mostro. Acho que vai dar certo, hein? Montado aqui, ó. Apertado aqui. Apertado aqui, ó. Não tem possibilidade da placa se mexer. Ficou muito firme. Ficou muito bom. Só que é aquele negócio, né? A gente tem que saber o que a gente está fazendo, né? É bom até tirar o torno da tomada quando for fazer isso daqui, porque de hipótese alguma pode se ligar o torno com isso daqui montado, né? Porque isso aqui trava mesmo a placa ali no lugar. Ficou muito bom. Agora para fresar, ó, mostrar aqui, ó. Ó, não mexe de jeito nenhum, ficou muito firme, mesmo. Agora para fazer aquelas fresadinhas ali já vai ficar bom, né? Não vai se mexer em nada a placa aqui. Melhor que isso, agora é só arrumar um jeito de fazer uma graduação aqui, ó. Com os graus. Aí fica show de bola. Então é isso, pessoal. Ó, tá vendo preso aqui? Arrumei um jeito aqui pra prender. Beleza? Espero que sirva de inspiração aí. Se alguém quiser, tiver querendo fazer alguma coisa parecida também para fresar lá e travar a placa, é uma das possibilidades. Beleza? Falou, pessoal. Um abração aí.
Até o próximo vídeo.